Você falou, assim, engraçado, você falou de ah, Christian Bale, citou o nome de Christian Bale. E esse projeto de Christian Bale cantando, mano? Você achou de quê? Caralho, verdade. Ih, rapaz, a última pergunta é a bola na fogueira! Ah, ele me olhou, verdade. Meu amigo. Ele me olhou, meu amigo. Porra, bicho, essa feira, meu. Focou nele, Bobinho? Focou nele nesse olhar dele aí, Paulinho? Tá com vontade de ir no banheiro. Olha lá, sua câmera é aquela ali, ó. fale lá o que você acha desse projeto de Christian Bale. Acho top, velho. Já foi, mãe? Eu acho massa, velho. Não, velho, tá, velho. Eu tá acho bom. Top. O cara, todo mundo faz o que acha que vai fazer, né? Não, mano, eu não tô dando risada do cara, não. Tô sorrindo de mim, né? Exatamente. Não tô dando risada do cara, não. Mas tô falando porque de umas pessoas a gente fala empolgado, né, mano? De outras a gente fala triste, né? Só isso. Eu sou responsável pelo que eu digo, não pelo que vocês interpretam, né, pai? Então. Foi o que você me disse ontem. Não entrei nada. Sobre o Xabel? Sobre o Xabel? Não. Ah, tá. Todo mundo tem o direito. Essa frase foi a frase que ele me disse ontem. Todo mundo tem o direito de dizer o que quiser na vida. Exatamente, eu concordo. É, bicho. Cada um.